pessoal, olha só essa novidade que chegou aqui, secador 5 em 1. Tem essa função aqui para você fazer cachos e pentear. Tem essa daqui para você fazer escova e tem outros 3 modelinhos aí para você fazer todos os seus cachos, modelar o seu cabelo com uma praticidade só, tá? Por apenas R$ 48,00 você adquire esse produtinho incrível aqui que vai salvar o seu dia a dia e vai deixar seu cabelo impecável, tá? Vamos aproveitar para garantir o seu. A Santa Efigênia em um só lugar. Casa Eletrônica e Iluminação é aqui no Shein Shopping.